sanfoneiro ganhou um dia especial. O Dia do Sanfoneiro agora será comemorado no Brasil. Foi publicado no Diário Oficial da União, depois da sanção presidencial, nesta terça-feira, dia 20, a Lei número 14.140, de 19 de abril de 2021, que institui o Dia Nacional do Sanfoneiro, a ser comemorado em todo o território nacional no dia do aniversário da pessoa que dá nome aí ao Dia do Sanfoneiro, que ela é em homenagem. O Dia do Sanfoneiro foi criado em homenagem a Severino Dias de Oliveira, conhecido como Sivuca. Ele nasceu no dia 26 de maio. Então, 26 de maio é o Dia do Sanfoneiro, conforme publicação no Diário Oficial da União. Ele morreu, Severino, o Sivuca, o conhecido Sivuca, ele morreu aos 76 anos, no dia 14 de dezembro de 2006. Lembrando que ele participou de mais de 200 discos, principalmente em gêneros diferentes. Ele era versátil, a ponto de tocar bossa nova, forró, o choro, o baião, também o frevo, dentre outros gêneros musicais. E agora o Dia do Sanfoneiro está eternizado, lembrando aí do Sivuca, 26 de maio. Outras informações em nossa programação, Júlio Massilva com imagens de Júnior Viana.